No parque de exposições foi montada essa grande estrutura de som, luz, palco e tendas para receber o público e as bandas que animaram todos os presentes durante o domingo, dia 12 de junho, na tradicional Festa do Vaqueiro. A banda Os Vaqueiros Big Boys iniciou a festa. É isso aí, né? Só agradecer aí, meu prefeito, viu, pelo convite. Essa galera massa que teve com a gente aí, viu? Obrigado, Pai do Céu. Obrigado aí, meus vaqueiros, por tudo, viu, mano? Isso mesmo, depois de 2 anos, todo mundo espera nessa festa maravilhosa, pra cair na folia, pra cair na bagaceira. E tá aqui o Vaqueiro Big Boys pra fazer a festa pra vocês, foi maravilhoso. Agradecer nosso prefeito Eric, esse prefeito é pressão, é moral, tem que respeitar nosso prefeito. Bora lá. Logo em seguida, Molequinho e Banda. Deparado com uma situação linda dessa, que não precisa eu dizer, tá todo mundo vendo, Diego. Foi um negócio assim que não tem explicação. E o prefeito me garantiu aqui no palco que no outro ano quer fazer uma maior ainda e mais organizada. Então, eu queria parabenizar a ele e agradecer pela confiança na gente e dizer que estou muito feliz de estar junto. Quem é que não quer estar aqui numa coisa linda dessa, tá? Agradecer a toda a imprensa que foi pesada hoje, vocês são demais. Agradecer a Deus, ao prefeito, primeira-dama e todos os secretários. Muito obrigado. Os Barões da Pisadinha, atração a nível nacional, foi uma das bandas que passou pelo palco e fez um grande show. Ah, quero agradecer, muito obrigado, boa tarde, Togado de Balsas. É uma festa que é mais de 50 anos, acho que tradição, né? E a gente tá fazendo parte desse evento aqui, quero agradecer imensamente o convite da toda a comissão organizadora do evento. Mandar um beijo especial a cada, todos os organizadores, a toda a galera presente hoje no evento, foi top demais. Então a gente suou bastante, teve que acabar, porque o menino também vai ter que se apresentar, tem que dar tempo a todo mundo, porque daqui a pouco escurece e já era. E eu quero agradecer imensamente a cada um de Balsas, a galera que veio de não... aliado também de fora de Balsas, Imperatriz, enfim, dos povoados, um beijo aí a toda a galera. E realmente bastante gente veio aqui acompanhar o show de vocês, um show lindo, principalmente para os fãs que acompanham desde o início da história de Barões da Pisadinha. Eu quero agradecer aqui a toda a galera de Balsas, toda essa multidão aqui das cidades vizinhas, a organização, a prefeitura municipal, e nós estávamos com saudade do calor do Nordeste, né, que a gente vem só tocando no frio, quando chegou aqui a gente se sentiu em casa, que a gente é nordestino retado, tá calor. E voltando ao assunto, eu quero agradecer mais uma vez em participar dessa festa maravilhosa, que Deus abençoe cada um de vocês e chama na volta. No encerramento, o cantor Rony Santos veio com uma pegada diferente.
agradecer a Deus por tudo e dizer que a gente, voltando dessa pandemia, ver esse povo maravilhoso, essa festa, a gente se emociona, a gente se arrepia todo, porque a gente vê um povo maravilhoso que quer brincar, quer se divertir. Parabéns, doutor Eric, parabéns toda a equipe, Mariângela, parabéns a toda a organização e que Deus seja louvado sempre. Um abraço, gente! O evento foi organizado pela Secretaria de Cultura de Balsas. Já são quase 70 edições da nossa tradicional Festa do Vaqueiro. E claro, a gente não podia voltar de uma forma diferente, né? Após um período de tristeza, de sofrimento, nada melhor do que voltar com essa alegria que vocês estão vendo aí. Quase 40 mil pessoas aqui no Parque de Exposição. E a gente fez questão de voltar com chave de ouro e trazer uma das maiores festas do vaqueiro que Balsas já viu. Parabéns, população de Balsas que veio, que soube brincar. Parabéns aos nossos vaqueiros, parabéns às comitivas, parabéns à Prefeitura de Balsas que deu um show de organização. E claro, quem ganha com isso é a população de Balsas. Presentes no evento, o prefeito, Dr. Eric, a primeira-dama, Viviane, e o vice-prefeito Celso Henrique falaram da importância da festa cultural, que neste ano foi citada como uma das maiores já feitas no Parque de Exposições. Uma festa maravilhosa, organizada, várias atrações locais e fechamos com chave de ouro com Barões da Pisadinha, atração a nível nacional que veio para prestigiar a grande festa do vaqueiro, que é uma das maiores festas do sul do Maranhão. Isso eu não tenho dúvida. Estamos muito felizes que observamos que a população de Balsas gostou muito de reviver esse grande evento que é a Festa dos Vaqueiros. E o nosso compromisso com o povo de Balsas é continuar levando infraestrutura para o nosso povo, levando educação para o nosso povo, saúde, entretenimento, lazer e cultura. Esse é o compromisso do prefeito e levarei até o último dia do meu mandato. Muita emoção, depois de 2 anos sem a gente ter essa festa grandiosa que resgata a nossa cultura e, além de resgatar a nossa cultura, mobiliza também a nossa economia. Parabenizar a todos os envolvidos, em nome do nosso prefeito, Dr. Eric, que trabalha em todas as áreas, mas não esquece que nosso povo merece ter suas tradições reconhecidas e ter seu entretenimento de qualidade. Depois de 2 anos, é muita alegria. Parabéns a todos os vaqueiros e todos os amantes das nossas tradições. São 2 anos que a gente não teve a festa, e essa festa ela é cultural, ela traz a alegria do povo, ela traz a marca do sertanejo, daquele trabalhador, é o dia do vaqueiro, aquele trabalhador do campo que formou essa região. Então nada melhor do que fazer uma grande festa como foi as outras que a gente conseguiu fazer. Então a administração do Dr. Eric, mais uma vez, de parabéns por conseguir trazer essa alegria e trazer essa alegria com muito trabalho para o povo balsense. Muita coisa vem ainda aí pela frente.